sisters, keep on running. Fathers, mothers, keep on loving. Fighters, soldiers, hold your weapons and lay your hands. Vamos lá, chegou mais um momento da gente viver nossos sonhos. Mais um sonho que nós conquistamos. E eu tenho a prova de como nós conquistamos isso aqui. Eu sei como é que foi difícil as horas que nós perdemos com os nossos familiares para nos visitar, para estar aqui presente. Então, vamos com tudo, vamos para cima deles, com raça, com vontade e, acima de tudo, com coragem. Coragem para fazer aquilo que nós sabemos que temos que fazer. Coragem para ganhar cada dividida lá dentro. Coragem para alcançar os nossos objetivos. E nós vamos fazer isso porque nós estamos preparados. Nós estamos preparados porque nós somos vitoriosos e porque nós temos o que nenhum clube tem. 40 milhões de pessoas criando esperança, criando expectativa em cima daquilo que nós podemos fazer. E nós vamos encher eles de orgulho também porque nós estamos prontos. Vamos lá, rapaziada! Else. I don't wanna be